Nós chegamos aqui ao Parque das Aves, aqui em Foz do Iguaçu. Uma visita imprescindível para quem quer saber sobre a fauna brasileira. Só para você ter uma ideia, aqui é o maior parque de araras do mundo. É isso mesmo, maior parque de araras do mundo. 50% das aves que a gente vai mostrar aqui, elas vieram para cá porque elas foram adotadas. Exatamente. São aves que de alguma forma foram maltratadas. Enfim, elas chegaram aqui e o pessoal está cuidando direitinho como deve ser. Nós vamos lá que tem muita ave para a gente mostrar para vocês, tá bom? Acompanha comigo, vem aqui. Aqui a gente já começa o nosso passeio pelo Parque das Aves. Aqui a gente já tem o guará, que é esse vermelhinho aqui, ó, com um bico enorme, parecendo tucano. Temos os branquinhos, são os flamingos, né? E aquele lá ao fundo são marrecos. Então a gente já tem as três aves identificadas aí. O guará é super bonitinho, olha só. Né, ele parece um flamingo que não cresceu, mas a cor é que é bonita. E lá os marrequinhos, ó. O guará, quando ele dorme, o que, que ele faz? Sabe o que ele faz? Ele esconde uma das pernas. Olha que bacana. Ele tá dormindo. Tá quietinho lá. Como que você sabe que ele tá dormindo? Porque uma das pernas dele está escondida. Ele recolhe uma das pernas. Essa, né, aquele jeitinho lá do Caetano Veloso, né? Faz aquela perninha lá. Mas é isso, então. A gente vai continuar mostrando pra você coisas interessantes. Engraçado, eu cortei aqui nos bastidores, né? Primeira gravação que eu fiz, eu falei que tinha um guará que só tinha uma perninha. Eu vi um guará aqui que eu fiquei com a perninha dele. Que ele só tem uma perninha. Que ele só tem uma perninha. Que ele só tem uma perninha. Na verdade, ele tava dormindo. Então tá aí, ó. Aí, gente, ó. Pra vocês aí, os flamingos africanos, os guarás e os marrecos. Bem, nós falamos tanto de arara na entrada, né? Já conseguimos ver aqui a primeira, ó. Lá no fundinho escondido, tá vendo lá? Essa arara que você tá vendo aí, ela já aparece num dos primeiros mapas do Brasil e ela vive em torno de 50 anos. Mas eu queria ver ela voando aqui, ó. Bem, a gente não pode deixar de mostrar a arara azul do filme Rio. Vamos mostrar um pouquinho, tá aí o filme, ó. Blue é o último macho da espécie. Eu tenho espécie. A única outra arara azul vive lá no Rio de Janeiro. Brasil? Chegou bem na hora pro carnaval. É a maior festa do mundo. Fly. Vou deixar você irresistível. Ela parece um anjo. Mas é, esse aí foi um pouquinho, né, trechinho do filme Rio. E a arara azul fez tanto sucesso no filme. Essas araras são tão bem tratadas aqui que elas costumam dar dois filhotes. E aqui, muitas vezes, elas chegam a quatro filhotes. Ou seja, nada melhor que os cuidados da turma aqui do Parque das Aves, não é verdade? Aí, ó, arara azul, tem um monte de gente, vou perguntar aqui. Estão gostando aí? Estão gostando? É. De onde vocês são? De Uruguaiana. Uruguaiana, aliás, um abraço pro pessoal de Uruguaiana. Vem de longe, hein? Vem de longe, sim. Meu marido tá no festival no Ponto das Águas. Uhum. Nós estamos aproveitando aqui. Tenho certeza que você nunca viu um pombo dessa cor aqui, ó. Olha só. Esse ou essa, né, é a famosa pomba de Nicobar.
E ela é muito encontrada, sabe onde? Adivinha? Nas Ilhas Salomão e no Sudeste Asiático. Então, se você viajar para lá, você vai encontrar a pomba de Nicobar. Interessante, né? Aqui temos informações interessantes. Apenas uma em cada 10 animais retirados da natureza sobrevive. E olha só, são 40 milhões capturados todos os anos e 10 milhões de dólares. Isso aqui são os números do tráfico de aves. Gente, tráfico, aí ó, tô fora, né? Deixa eu falar com uma das cuidadoras aqui, que ela vai dar mais informação pra gente. Fica aqui do meu lado. Como você chama? Ana Li. Ana Li. Ana Li. Ana Li, muito bem. A gente tem papagaios aqui, é isso? Exatamente. Aqui a gente tem algumas espécies de papagaio, né? Também são vítimas do tráfico de animais e de maus tratos. Aves que o Ibama apreende e traz pra gente, né? Elas passaram já por um processo de recuperação, já estão bem, porém, eles nunca mais vão poder voar. Eles têm a Nunca mais vão poder voar? Nunca mais vão poder voar, porque no tráfico eles transportam em canos, em garrafas. Então o animal permanece ali por horas, né? Numa posição desconfortável. Quando eles tiram para fazer o comércio, sai todo machucado, com a musculatura da asa atrofiada. Muitos também foram apreendidos já na casa de alguém. Então é uma ave que teve problema de desenvolvimento, né? Ela viveu desde filhote engaiolada. Então, por conta disso também, eles não podem voar, não tem condições da gente colocar num viveiro e precisam de uma atenção maior da gente. Interessante. Então, se você tem um desses em casa, cuida direitinho, porque já está na sua casa. Se não tem, é melhor saber a procedência, né? Exatamente. Tá bom. Obrigado, a gente conseguiu mostrando para você o Parque das Aves, direto aqui de Foz do Iguaçu, Paraná, que muita gente confunde, hein? Vendo essa ave aqui, que é o grou coroado africano, esse penteado lindíssimo, eu me lembro aqui do meu querido amigo, cabeleireiro Edson Nunes. Eu fico imaginando quanto tempo essa ave ficou lá no galeria para ter esse penteado lindíssimo. E quanto ela pagou, né? Se bem que lá no galeria não é tão caro, não. Edson, um abraço para você. Gente, essa ave aqui, estão aqui as informações. Olha, ela vive em torno de 25 anos, produz 2 ovos e tem até uma dietinha. Ela come insetos, folhas, sementes, come roedores também, hein? Anfíbios e répteis. Não é fácil não, hein? Sabe? Não é fácil não. Mas esse aí é o grou coroado africano. Aqui entre nós, é uma ave muito bonita, hein? Muito bonita mesmo. Aqui nós estamos vendo alguns flamingos, né? E você vai perceber que alguns deles têm uma cor meio alaranjada ali, ó, nas penas. Esses são os flamingos chilenos. E eles têm essa cor porque eles comem muito crustáceos. Então, daí essa cor. E esses aqui são os africanos, né? Aqueles mais brancos ali, ó. Ele é todo branco. Ele é o africano. E tem uma curiosidade aqui. Quando você vier aqui, você vai perceber que tem um espelho imenso. Olha lá. Um espelho imenso. Porque o flamingo, ele precisa se sentir em bando para reproduzir. Senão, não reproduz. Eu tinha a maior curiosidade. Falei assim, puxa vida, um espelho desse tamanho, será para quê? Claro, é para expandir, né, o cativeiro deles. Mas é assim que eles reproduzem. Só reproduz em bando. Interessante, né? Curiosidade aqui em companhia de viagem. Bem, vamos mostrar eles no espelho. E a gente também está no espelho. Olha a gente lá. Estamos no espelho lá. Ó. Esse é um mutum, né? Uma ave muito famosa. Só que a gente não pode tocar, né? Não dá pra tocar. E nem pode assustar e nem tirar fotos com flash. Tem um aqui pertinho de mim, ó. Mostra aqui a câmera. Aqui, ó. Eles vão chegando perto da gente, olha só. Olha só. São aves
extremamente dóceis. Olha aí, ó, que legal. E tem um ali quietinho, olha só. Olha que ave bonita. Subiu. Olha, para quem ligou a televisão agora, eu estou aqui no Parque das Aves, em Foz do Iguaçu, mostrando o maior viveiro de araras do mundo. Tá, exatamente. Aqui tem mais ou menos 1.100 aves, das quais 43% nasceram aqui e o resto eles pegaram de pessoas que não têm condição de criar, né, de lugares onde elas estavam que não eram muito bons, ou então são aquelas aves que tiveram algum tipo de acidente, algum tipo de maltratamento e também tiraram das pessoas que fazem contrabando de aves, que é proibido, você sabe disso. Vamos lá! Conseguiram fotografar aí? Sim. Sim. De onde vocês são? De Londrina, no Londrina, Paraná. Aliás, o pessoal de Londrina sempre prestigiando companhia de viagem. Você sabe que é a ave essa? Não, eu não sei. Não sei. O que você vai dizer quando o pessoal perguntar assim, que ave é essa que você fotografou? É, eu tô encrencada. E você, tá fotografando também? Aham. Uhum. Tá gostando? Eu tô. Qual que você mais gostou até agora? Daquela. É? Ah, sim. E agora a gente vai ter que pesquisar que ave que é, né, Sandra? É. Verdade. Como você chama? Daniele. E você? Sandra. Sandra. Muito bem. Então daqui a pouco você me conta o nome, porque eu também não sei. Então tá bom, a gente vai pesquisar. Tá bom. Vamos continuar aqui, pessoal. Vamos continuar aqui. Esse que você tá vendo voando aí é o turaco violeta. Ele é africano. Coloca entre 2 e 3 ovos e também come sementes, insetos. Ele sempre dá uma voltinha aqui, ele faz um voo aqui, ó, sempre um voo rasante. Nós vamos entrar numa área agora super preservada, que não tem nenhuma proteção. Inclusive o pessoal pede que a gente não toque nas aves e nem as alimente. Então tá aqui, ó. A gente passa até por uma espécie de ponte. Pessoal super organizado aqui. Né? Olha só a fila de gente que tem visitando esse parque hoje. E é impressionante o tamanho dessa ave ali, olha só. Vou descobrir já já. Aquela ave grande ali é o matuto. O matuto? Isso. Bem, vamos continuar aqui, que tem muita coisa pra gente ver. Aqui o tucaninho se alimentando, ó. Olha aí, tucano se alimentando. Muito bem tratado esse tucano aqui, hein? E aqui tem umas aves também, olha só. Se você quiser ver mais, vai lá no UOL Viagem, que você vai encontrar todos os nossos programas. E muitas dicas, hein? Tem o jacaré do Papa Amarelo. Pra quem não sabe, o jacaré do Papa Amarelo, ele vive mais ou menos 50 anos. Ele produz também de 20 a 50 ovos. O negócio dele é comer peixes, mamíferos e aves. E também ele é encontrado aqui no Parque das Aves. Super bem tratado, tá aqui, ó. Estão quietinhos ali, né? Ninguém mexe com eles. Até a vegetação aqui é reproduzida para os animais se sentirem verdadeiramente em casa. Então eles importam algumas plantas, árvores e de outros países, de outros continentes. E aí sim, as aves se sentem no habitat natural. Vou falar em habitat natural. Aí, depois que você faz a visita, conhece o parque, tem esse restaurante aqui, ó. Que é o restaurante Tropicana, onde você faz um pit stop. E vamos lá conhecer.